passada nós falamos sobre os rituais de final de ano, não é? Até que ponto eles são importantes, eles influenciam na nossa vida. E hoje a gente vai falar sobre o que fazer quando o ano inicia, não é, Lu? Porque a gente tem aquela sensação de recomeço. Isso. Parece que tu zera no dia 31 e tu vai começar tudo no dia 1º, não é? É, e aí a gente precisa desse tempo, assim, de... Eu gosto de tirar férias, inclusive, nesse período. Até para ficar mais reflexiva. Com certeza. Para poder... Porque, claro, eu acho que tem que ter um mínimo de meta, né, Carmen? Também, assim, só Zeca Pagodinho, deixa a vida me levar, não, também não, não dá, né? É óbvio. Somos que a gente responsáveis, sabe, né? A gente sabe que a vida não vai seguir um fluxo perfeito, mas algum planejamento, claro, é importante que a gente pra faça. Pra gente ter uma direção. Pra ter uma direção, porque eu acredito, assim, que essa coisa do ano novo é muito mais isso. E os ritos eu acho que servem pra isso também, comer a uva, comer a lentilha, né? Todo mundo espera pra gente prosperidade. Acreditar. Né, prosperidade, que eu acho que o momento que tu acredita na hora que tu tá fazendo, eu acho que tu abre as portas para que aconteça, não é? E começa primeiro pelos nossos próprios pensamentos, com porque certeza. É isso. Não é positividade tóxica, mas se tu não pensa o melhor, não vai vir o melhor, não é? Né? A realidade a gente pode criar na nossa vida. Esses dias eu escutei uma palestra até do nosso consultor lá, e o nome da palestra é A Realidade é Você Quem Cria. Então ele defende isso, que a gente tem que mudar o padrão de pensamento, não para pensar positividade tóxica, que tudo que eu vou pensar eu vou construir, mas para pensar metas viáveis. Mas que a gente faz possa... muita diferença no nosso dia a dia, a gente pensar de uma forma positiva e procurar fazer o melhor com o que a gente tem naquele momento, faz. Eu, há muitos anos atrás, eu sofri um acidente bobo numa aula de patinação, fiquei 4 meses numa cadeira de rodas. E no início, assim, no primeiro dia, eu pensei, tá, e agora? Eu disse, uma coisa, já que é isso que temos, vamos tentar aprender. Fazer o melhor com o que temos. E eu não fiquei um dia em casa. É isso. Nem um dia. E isso, na minha recuperação, foi maravilhoso. Porque quando eu voltei, eu não sabia nem se ia ficar com uma perna mais curta que a outra na época, mas quando eu voltei, eu não precisei nem de fisioterapia. Mas eu tentei levar a minha vida do jeito que eu podia, o melhor que eu podia fazer. Isso. Eu podia me deprimir em casa. Eu me lembro do Giovanni ali da Divino Design, que ele me ligou e disse assim, se eu chegar na tua casa, porque ele fazia aula de patinação comigo, se eu chegar na tua casa e tu não tiver de chapinha e maquiada, tu vai ver. Então, quando ele chegou, eu tava com um salto num pé e o outro esticado na cadeira, toda maquiada. Isso me ajudou muito. É isso. Fazendo limão uma limonada. É isso, que é uma coisa clichê, mas é verdade. Fez toda a diferença. É verdade. Então, assim, muitas vezes o que a gente tem que fazer, isso é até bíblico, essa frase que diz orar e vigiar. E durante muito tempo eu acreditava que era orar e vigiar os outros, mas não é. Não. É orar e vigiar os próprios pensamentos. Com certeza. Então, assim, tu tem um ano inteiro e que tu tá mais fresca pra orar e vigiar o que tu quer. Claro. Né? E, assim, quando chega no final do ano, aquilo já tá mais robótico, assim. Não, né? E quando a gente amadurece, eu não sei se tu já entrou, porque tu é bem mais nova do que eu, mas a gente começa o ano sabendo exatamente o que a gente não quer pra gente. E que já é uma grande coisa. Já é uma grande coisa. Não saber. Tu começa pelo que tu não quer naquele ano. Porque a gente fica muito seletivo, isso, não é? Fica. Então tu sabe o que tu não quer e daí tu traz teus planos pro que isso. Tu queres. As experiências que tu sabe que tu pode. A gente já. A maturidade, eu acho que tem tudo a ver, eu concordo contigo. A gente escolhe quais são as pessoas que com tu quer trazer certeza. Pra convívio. Se tu quer passar por situações que na verdade, experiências que não te agregam, tu já pode escolher. Porque a gente perde aquela coisa de querer agradar os outros com a maturidade. Com certeza. E acho que uma coisa que é importante, um recado que é importante a gente deixar aqui pra vocês, é que tu saber tirar... De qualquer acontecimento ruim, tudo tem um lado positivo, né? E tu saber tirar esse aprendizado é que eu acho que é a grande sacada, que é o pulo do gato, sabe? É porque tu não vai fugir dos momentos ruins, mas todos eles vêm com ensinamento. Não, e estar presente lá e aprender com aquilo que está te acontecendo. Eu sempre digo isso pra Júlia, porque isso é uma coisa que a maturidade me trouxe. E se eu soubesse disso muito antes, como teria...
Muitas coisas teriam sido melhores. É, mas a gente também pensa e que eu será. Quero que ela aprenda isso logo, para ela poder usufruir disso por muito mais tempo do que eu. É, exato. Eu acredito nisso também. É isso aí, nosso recadinho pro ano. Até o próximo Sofazinho.